Bom dia, rapaziada. Hoje nós estamos no hotel Hard Rock. Que é o hotel onde vai ser realizado o casamento do meu amigo, né? Nós viemos aí, fizemos essa mudança de um hotel pro outro, o hotel que a gente tava. Antes não tinha internet, esse aqui tem. Cara, só que assim, ó, esse hotel aqui é bem mais caro, né? Em função de tudo. Só que, cara, justifica o preço. Olha só o tamanho, cara. É uma cidade. E isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó, é 10%. Eu vou fazer alguns vídeos e mostrar pra vocês. Tipo, tá vendo esses carrinhos aqui, ó? Esses carrinhos servem pra transportar a galera. Se, tipo, se a galera quiser ir num restaurante que tem na beira da praia, ou se a galera quiser ir num spa que é lá longe, ou então pra sala de jogos que é lá longe. Cara, é sério, isso aqui parece uma cidade. Dá uma olhada. Tem muito mais pra lá, galera. Tem muito mais, assim, ó. A parada é o... Eu não sabia que existia um lugar tão grande assim, sabe? Um resort tão grande assim. Tipo, pô, cheguei e pensei, pô, altas piscinas. Que nada, isso aqui é só enfeite. É só decorativo. E agora a gente tá indo tomar café pro pessoal. Só temos que se achar, né? Eu não faço ideia onde eu tô. Aqui é o saguão de entrada do hotel. Dá uma olhada, velho. Carro aqui, ó. Depois eu mostro pra vocês. Mais pra lá tem um carro da Madonna. Aqui tem umas lojas. Pra lá também tem umas lojas. É gigante a parada. É muito grande. Agora a gente tá indo aqui no The Market tomar um cafezão com a rapaziada. Parece que alguém se deu bem na baladinha ontem, né? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Ah! Ei! Ah! Esse enorme predador é guiado por um olfato muito apurado. E seu apetite é tão imenso. Lembra que eu falei que o bagulho era grande? Dá uma olhada lá atrás. Ah, grande, né? Tem lugar lá. Olha lá. Desse lado, velho, tem lá. Bem lá atrás tem mais um monte de prédio. Aonde o sol toca é o reino do Hard Rock. Ping-pong, eu aposto o cu. Beleza, então vamos. É hora do show. Não quero comer o Bernardo mais, eu vou ter que comê-lo. Essa é a cara de alguém quando aposta o cu e perde. Ai, ai. Agora eu vou jogar o basquetão aqui. Faz parte, né? Só ganha cu quem aposta cu. Mas eu não vou querer, não. Vou deixar quieto. E aí, raça, hoje é o dia do casamento.
galera, pô, hoje é o último dia da minha viagem. Hoje mesmo eu já volto pro Brasil. E, cara, o que eu tenho pra falar pra vocês é pra vocês saírem de casa, pra vocês se organizarem, pra vocês se programarem. Você não precisa fazer uma viagem dessa que eu fiz pra tão longe e custe muito caro. Você pode fazer uma viagem simples, cara. Você vai ter as mesmas experiências, vai ter o mesmo contato com as outras pessoas, conhecer pessoas diferentes, conhecer culturas diferentes, experimentar comidas diferentes, dançar músicas diferentes. E tudo isso, cara, vai valer muito a pena, velho. Vai valer muito a pena porque você vai, claro, gastar dinheiro, você vai precisar se organizar, você vai ter todo o trabalho de sair do seu conforto pra precisar... Você vai ter todo o trabalho de sair do seu conforto, né? Pegar um ônibus, pegar um avião, sei lá, até pegar carona, como foi o que o Paulo fez. Mas, cara, o resultado sempre vai ser muito legal. E é aquela parada, você acaba pegando gosto pela coisa, né? Acho que o Paulo falou isso no vídeo. É, viagem é a única coisa que você paga e fica mais rico. Rico de conhecimento, rico de informação, rico de cultura, rico de energia positiva, sabe? E você não precisa fazer uma viagem cara pra não dar muito longe. Cara, às vezes, até um passeio, um ponto turístico da sua cidade que você não fez ainda, pode ser legal. Ou uma viagem pra uma cidade vizinha, conhecer pessoas novas, como eu disse, sabe? Cara, isso aí é top demais. Você sair da sua zona de conforto pra ir atrás de coisas que você não conhece, de pessoas que você não viu. E isso tá tudo nas suas mãos, velho. O que você precisa fazer é se organizar, juntar uma grana e ter entusiasmo, né, cara, pra fazer as coisas. Quando você estiver nos lugares, a dica é socialize, velho. Não fica envergonhadão, converse com as pessoas, cumprimenta tanto os funcionários aqui, ó, e rapaziada lá, tá ligado? É isso aí, é good vibe, que é isso que vale a pena, velho. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agora eu vou voltar ali pra piscininha, que tá rolando a pool party ali. Eu vou aproveitar os meus últimos momentos no Caribe. Fechou, galera? Se você gostou desse estilo de vídeo, deixa um like aí, beleza? E é isso. Tamo junto e que a força do V esteja com vocês.